Agora sim, nós temos do nosso lado o pessoal do Sindentrega, o presidente Wagner Gomes. Seja bem-vindo, Wagner. Boa noite, Roberto Samuel. Boa noite, José Antônio. Boa noite, telespectador. Boa noite, ouvinte, internauta. É uma honra estar aqui novamente. Ao retorno da nossa, José Antônio, também grande sindicalista, nos acompanhando. José Antônio, prazer te ver novamente. O prazer é meu, Roberto Samuel. Boa noite a todos que estão nos acompanhando aqui. É uma satisfação, inclusive é a primeira vez que eu estou no seu novo estúdio, muito bonito, parabéns. Obrigado. Com certeza daqui será transmitido muitas coisas boas para os guarulhenses e para o nosso pessoal. Deus ajude e os anjos digam amém. Bom, nesses tempos de pandemia, nem só de luta sindical vive o sindicato, porque a população precisa de outras coisas, né, Wagner? Positivo. A gente, nesse tempo de pandemia, a gente deparou, né, por conta da pandemia e por conta dessa crise econômica, essa recessão que já vem de 6 anos para cá, a gente deparou aí com uma situação gravíssima de pessoas vulneráveis socialmente na periferia de Guarulhos e da Grande São Paulo, né? Nós temos aí aproximadamente no Brasil cerca de 19 milhões de brasileiros que estão passando fome. Infelizmente, o Brasil voltou ao mapa da fome. É verdade. Ô Zé, é uma coisa triste, né? Você ver trabalhador, né, querendo trabalhar, não podendo trabalhar, e passando necessidades as mais básicas, né? Infelizmente, e também eu quero aproveitar o espaço aqui, Roberto, que eu sei que é uma grande audiência, eu quero me solidarizar com todos os familiares que estão a cada dia perdendo os seus entes queridos, os seus amigos. E vamos aí fazer a nossa parte, né? Nós estamos aí lutando para dar um passo em combate à fome, mas nós sabemos que a melhor prevenção, como já foi falado aqui na abertura, é a vacina, é você se proteger. E esperamos que o poder público pare um pouco de brigar entre si. Perfeito. E chegue até a população, que é o que nós necessitamos. Falou bonito, mas é isso mesmo, viu? Está faltando um pouco mais de empenho e menos briga, não, Wagner? Positivo, né? Está na hora do presidente, o governador e os prefeitos se unir, né, e colocar a população em primeiro lugar. Né? Nós já perdemos aí aproximadamente 400 mil brasileiros e pelo andar da carruagem pode chegar até 1 milhão, né? Apesar da liberação aí do comércio e das indústrias, que nós somos a favor, mas poderá vir uma variante aí pela frente e agravar mais ainda, porque as pessoas estão imaginando que voltou tudo normal, como na verdade não voltou. Os cuidados básicos têm que ser tomados, a questão de aglomeração, a questão do uso da máscara, do gel, tem que tomar cuidado, porque nós temos aí cerca de menos de 15% da nossa população que foi imunizada, né? Então 85% ainda falta ser imunizado, então a situação ainda é preocupante, né? Então a questão da pandemia, a questão do desemprego, da recessão, só para você ter ideia, Roberto, eu trabalho no setor de supermercado aproximadamente há 15 anos, né? Pessoas que compravam o ano passado com 2 carrinhos de compra, esse ano está comprando com 1. Quem comprava com 1 está comprando com 0,5. Quem comprava com 0,5 está levando na mão. E quem levava na mão está dependendo de cesta básica para sobreviver, né? É dramático. Quero aproveitar também e parabenizar o governador, que distribuiu no mês agora de abril cerca de 1 milhão e 900 mil cestas. E também o prefeito Guti, que reativou a distribuição de cesta aqui no município de Guarulhos. Realmente é grave, a situação é grave. A gente tem deparado aí na periferia. E por conta disso que eu, Zé Antônio, junto com Maurício Rocha, junto com Daço, a gente resolveu fazer essa campanha, que é uma campanha chamada de Guarulhos contra a Fome. E a ideia nossa é, enquanto permanecer a pandemia, a gente continuar com essa campanha, né? É uma campanha que a gente pretende beneficiar direto e indiretamente cerca de 1.000 famílias,
famílias carentes, onde está sendo feito um cadastro, um acompanhamento assistente social, onde nós vamos encaminhar para a Secretaria de Assistente Social da Prefeitura de Guarulhos, sem expor as pessoas, né? Mas o poder público precisa saber quem são essas pessoas, né? E qual é a situação que essas pessoas estão passando. Quero aproveitar também a audiência do seu programa e pedir aí a colaboração principalmente da rede de supermercado, mercado, hipermercado e atacadista do município de Guarulhos. Em especial, o Açaí, o X, Nagumo, o Rodão, entendeu? É o Esperança, né? O Barbosa, o Lope, todos esses mercados a gente já protocolou ofício às nossas entidades que estão envolvidas. É o Cine Entregas, a Cupê Entrega, o Movimento Amo Guarulhos, presidido pelo meu amigo Zé Antônio, o Instituto Mais Guarulhos, presidido pelo Maurício Rocha, né? E o Instituto Trilho Novo e Projeto Deus é Lindo, presidido pelo Darcio. Darcio Walter. Né? Então, nossas instituições toda documentada, toda regularizada, tudo em ordem. A gente gostaria que os empresários realmente ficassem sensibilizados e realmente fizessem uma doação. Né? Eu estava falando lá fora, antes de começar o programa aqui com o Zé Antônio, nós temos aí cerca, quero até fazer um desafio aqui, nós temos aí cerca de 34 vereadores. Se cada vereador desse contribuísse com 50 cestas básicas, daria R$ 3.000. Daria aproximadamente quase 2.000 cestas básicas por mês. O vereador poderia fazer isso, não vai pesar tanto no bolso dos vereadores. É um desafio aí para vocês, presidente da Câmara Municipal Martelo e todos os vereadores, tanto da base como da oposição, em realmente fazer algo importante para as famílias que realmente precisam. O doutor Nelson Júcio, ele fala assim, o que vocês entendem por fazer justiça social? E como os senhores conseguiriam aplicar essa justiça social? Isso não seria mais importante do que fazer caridade? A pergunta do doutor Nelson. Doutor Nelson, boa noite. É uma honra falar com o senhor. Doutor Nelson, nós entendemos que as pessoas estão passando fome e precisam de alimento imediatamente. Eu, particularmente, eu sempre defendi políticas públicas, principalmente que os governantes colocam o pobre no orçamento da União, tanto a nível federal, como estadual e como municipal. Né? Os governantes têm condições de fazer isso e devem fazer. Só para o senhor ter ideia, o capital especulativo, o governo federal liberou cerca de 1 trilhão e 300 bilhões para salvar cerca de as médias e pequenas empresas, sendo que não precisaria de tanto dinheiro assim, sendo que mais ou menos cerca de 350 bilhões iria resolver essa situação. Então, os governos podem fazer a parte deles. Né? E nós aqui, enquanto liderança do movimento sindical e movimento social, cabe a nós reclamar, né? Cabe a nós transmitir o que a gente está presenciando na periferia. Sou a favor, sim, da educação, sou a favor da geração de emprego, sou a favor da distribuição de renda, mas nesse momento essas pessoas estão precisando de alimentação, doutor. Quer comentar alguma coisa, Zé? Eu gostaria só de agradecer a participação do doutor. E justiça social, a gente todos os dias, nós temos lutado para que o nosso país não tenha uma concentração de renda tão brusca como é hoje. Terrível, hein? Temos lutado pelo emprego de qualidade, por uma educação decente, uma educação que realmente eduque as nossas crianças, saúde, saneamento básico. Só que nesse momento eu não vejo como uma caridade o que nós estamos fazendo. Eu vejo como algo muito emergencial, que nós estamos recebendo uma demanda muito grande, principalmente da periferia de Guarulhos, dos lugares mais vulneráveis, as pessoas buscando ajuda. Às vezes tem dificuldade de bater até a secretaria lá da prefeitura. E através do movimento sindical e social, nós temos sido um caminho para que essas pessoas possam
Num primeiro momento a gente está pedindo ajuda dos empresários, dos mercados, mas é claro que a gente tem que entender que não é dando o peixe que vai resolver a situação. Mas esse momento nós temos que fazer isso e, claro, e continuar a nossa luta para que lá na frente a gente possa de verdade voltar a empregar essas pessoas, que são quase 15 milhões de desempregados, não é isso, Wagner? É um emprego de qualidade, aí com certeza não vai necessitar de tudo isso que nós estamos vendo aí. É claro que a fome, ela existe bem antes de eu nascer, até na época de Dom Pedro já existia a fome e tal, sim, a desigualdade, mas está muito gritante, está voltando aí. Essa pandemia, ela vem aniquilando não só a vida das pessoas, mas também os CNPJs. E aí a gente começa a analisar quem é a culpa por estar acontecendo tudo isso, e na realidade cada um tem que fazer o melhor que pode para que a gente possa passar por esse problema crucial que está aí. Mas muito obrigado pelo doutor ter levantado aí essa pergunta aí. Mandando um abraço o presidente eleito do Sindicato dos Metalúrgicos, Josinaldo Cabeça. Boa noite a todos vocês da bancada aí. Opa! Washington Carvalho, Washington do Sindicato de Cargas Próprias de São Paulo, e desde já parabenizo o trabalho solidário que o Sindi Entrega vem fazendo para ajudar as pessoas que estão precisando. Muito bem, e lógico a todos os comerciantes que estão colaborando essa campanha. E está mandando a gente se cuidar. Muito bem. Sim. Agradecer ao Washington Carvalho. Quem mais? Josinaldo Cabeça fala: fizemos reformas trabalhistas e previdenciárias. Dizendo que fizeram, né? Reformas trabalhistas e previdenciárias, dizendo que ia gerar emprego. Acabaram só retirando direitos. E cadê os empregos? Pergunta o presidente do Sindicato dos Metalúrgicos, Manuel Fernando Lopes. João Dória quebra primeiro as pernas para depois vender as muletas. Silmara Gomes, boa noite, Roberto, boa noite a todos. Estou ligadinha aqui com vocês, obrigado. Josinaldo, quem tem fome não espera, o povo é solidário, mas o Brasil está sem governo. Tá bravo aqui o cabeça. Maurício Rocha, abraço aos meus amigos. Opa, Maurício Rocha ligadinho, Maurício, no nosso programa também. Wagner Ribeiro, bom, você vê que tem bastante a gente, e ele e o Josinaldo mandando um abraço aqui para todo mundo. O primeiro, esse é o sindicato de São Paulo ou não? Ou é ligado ao sindicato? É o sindicato de São Paulo, do Washington de Carvalho. O Washington é uma liderança do sindicato Cargas Próprias, né? Nosso amigo. Muito obrigado aí pelo apoio, Washington, estamos juntos nessa batalha. Quero agradecer também o Cabeça, presidente do Sindicato dos Metalúrgicos, a Silmara, minha esposa, o Júnior e os demais aí que estão mandando pergunta, e dizer que realmente fizeram a reforma trabalhista e não gerou um emprego, fizeram a reforma da Previdência, onde nós vamos trabalhar mais, contribuir com mais e se aposentar com menos, né? Estão querendo fazer reforma administrativa que vai piorar a qualidade do serviço público, né? E até agora as coisas não melhoram para o povo, né? Quero dizer que o nosso país é um país rico, poderoso, um país que tem muita estrutura, tem minério, tem ouro, tem estrutura, mas não pode viver da situação que está vivendo. É uma vergonha mundial a gente voltar para o mapa da fome e a gente ter aproximadamente quase 20 milhões de brasileiros passando fome. Isso não era para acontecer, isso é um absurdo. E um país que é campeão mundial de plantação de grãos, né? É uma coisa horrível. Gesiel da Costa está dizendo boa noite, campanha Várzea Sem Fome também. O Guarulhos está todo vapor. Quero lembrar também que o Gordinho me passou a informação que ele e uns grupos de WhatsApp, veja só você, conseguiu 4 toneladas de alimento aí. Parabéns ao Gordinho e a todo o pessoal que está se mobilizando. É incrível como o povo mais pobre, né, Zé? Acaba sendo mais solidário. Parece que quem menos tem, parece que o coração é maior, Zé. É isso mesmo. Nós estamos... A gente percebe isso no dia a dia. O Wagner falou aqui o nome de grandes mercados.
E você vê, a gente já está recebendo doações de imediato daquelas pessoas que você muitas vezes não espera. Você espera um X, um Nagumo, ter um departamento realmente que pense essa situação a todo momento e segundo, porque a fome não espera, né? A gente está com os protocolos lá e já faz umas 2 semanas. E amanhã nós vamos ter uma equipe de telemarketing falando com essas pessoas, até sensibilizando, né? Porque eu sei que esses mercados, eles fazem muitas campanhas também, não vai doar só para o Movimento Amo Guarulhos, se entrega, claro. Esse grupo aqui, tem várias. Mas ajudando já é uma grande ajudando coisa. Ajudando já é alguma coisa, mas assim, as pessoas mais pobres, mas que tem uma cesta, muitas vezes está dividindo. Sim. Ah, eu vou dividir com meu irmão, então a gente já atingiu aí uma média de umas 50, 60 famílias na abertura da nossa campanha, mas com pessoas que estão doando assim, um quilo de arroz, uma lata de óleo, uma cesta básica. E nós contamos aí com a solidariedade de cada um. Amor e solidariedade. 5 minutos finais para terminar os programas. Foi rápido, não, Wagner? Aqui é bom, né? Porque vai rápido. Passa muito rápido, né? É que sinal que vocês gostaram, né? Quando é rápido assim. Com certeza. Na verdade, quem quiser ajudar, como é que faz? Quem quiser ajudar pode estar entrando em contato diretamente com o Cine Entrega e a Coupé Entrega no telefone 4970-6329. Repete. 4970-6329 ou 9599-6979. 9599-6979. E nas páginas, né? Nós temos nas páginas, né? Eu queria que o Zé falasse um pouco também aqui do movimento Amo Guarulhos, como é que faz? O movimento Amo Guarulhos, ele está arrecadando na rua Angico Júnior, 188, nos Pimentas. Mas também você pode entrar na nossa página, que lá vai ter todos os contatos, que é o Movimento Amo Guarulhos. E lá você pode pegar um dos endereços dos nossos parceiros e fazer a doação. Então eu já vou finalizar. Eu quero mandar um grande abraço para o Cabeça, meu companheiro sindicalista, grande liderança, para todos os meus coordenadores do Movimento Amo Guarulhos, para o pessoal do Cine Entregas, e dizer, nos ajude a ajudar a quem está passando fome nesse momento. Muito obrigado a todos que acompanham até agora. Roberto Samuel, valeu. E a todos aí, um beijo no coração. Só para finalizar aqui, Roberto. Vamos lá. Passar os endereços aqui. O Cine Entrega, Avenida Benjamin Hari Hanikut, 2889. Telefone 95-999-6970. Movimento Amo Guarulhos, Rua Tijuco Júnior, 788, Jardim Ferrão. Telefone 95-775-7994. Instituto Mais Guarulhos, Avenida Palmeira Rossi, 1060, Recreio São Jorge, lá com Maurício Rocha. No telefone 967-68-2126. E por último, o Pastor Daço, que fica na Rua Estância, né? Lá no Jardim Ansalga. Telefone 293, quer dizer, número 293, telefone 95-234-8170. São esses 4 endereços de arrecadação que vocês podem estar entrando em contato. Lá tem o nosso site, tem o nosso telefone, né? A gente está divulgando bastante nas redes sociais, né? E queremos que realmente você seja solidário, que você ajude o próximo, né? Nesse caso, eu quero dizer que o brasileiro é bastante solidário, tem diversos partidos que estão fazendo esse movimento, as centrais sindicais estão fazendo também.